Tá bom, tá bom. Eu vou tomar as providências. Fica tranquilo. Até logo. Boa chuva para você também. E agora, como é que é? Excelentíssimo senhor Manuel Magaldi. Como é que é? Infalível feiticeiro do clima. Como é que ficamos? Preclaro produtor. A gripe aviária suspendeu o lançamento do seu programa de televisão. E tem mais. Ou aprovam o dono do tempo também em TV, ou cortam tudo, inclusive o seu horário de rádio. E nesse caso, você. Mas eu não tenho culpa. Está acontecendo algum fenômeno que eu... O patrocinador não está interessado nesses detalhes. O que ele não quer mais é ouvir que vai fazer tempo bom e a população voltar para casa encharcada de chuva. Mas é preciso saber que o Ministério da Agricultura, o satélite, a NASA, erraram também. Todos os boletins de rádios, jornais e TVs, a mesma coisa. A diferença é que nenhum deles depende de patrocinador. E a ideia de patrocinar esse tipo de programa foi sua. Lembra disso? Qual é o meu prazo? 3 dias consecutivos sem erro. 3 dias acertando. Sol, sol. Chuva, chuva. Ah, você não é o dono do tempo? Mas isso não é justo. Injustiça é não faturar, tá? Pensa bem no que você vai escrever. Você sabe que eu levo isso a sério. É meteorologia. Meu negócio é televisão. Ciência pura, não uma bola de cristal. Alguma coisa deve estar interferindo nas previsões. Por exemplo... Amanhã não pode chover. Sei. Também não podia hoje, ontem e alguns dias atrás. Te cuida, Manuel. Chove chuva, chove sem parar. Chove chuva, chove sem parar. Chove. Lavou os dentes, pelo menos? Não lembro, ando muito atarefado. Grandes negócios, Sandrinha. Boneca. Nosso querido diretor comercial. Claro que tá. Pra você, capaz que não, ainda mais hoje. O homem levantou com o pé esquerdo. Mas é importante, amor. Eu preciso falar com ele a respeito dessa chuva maluca. É bom não mexer com vespeiro, hein? Te manda que é melhor, vai. Daqui só saio morto. O que aconteceu, hein? O patrocinador ameaça cortar um horário. Se o Magaldi errar mais 3 dias, é tchau mesmo. O programa não entra na TV, sai da rádio e adeus, dono do tempo. Então eu acho que eu vim na hora certa. Pode me anunciar? Olha lá, hein? Vai, vai. Tá bom, sei que sabe. Doutor Renato, o Marcos, jornal falado. Com licença, tem 5 minutos. Preciso de uma câmera, 800 pés de negativo, um operador e um microfonista. Você é da rádio, não é da TV. Posso ser, é só me ouvir. Assunto. Essas chuvas que estão acontecendo de uma hora para outra. Você também, é? O senhor cede o material à equipe ou não?
E se eu não ceder? Azar seu. Sabe que essas duas palavrinhas podem lhe custar um emprego? Tenho certeza do que estou querendo, doutor. Não estou brincando, não. Se você fosse outro tipo de gente, eu acreditava. O Manuel Magaldi aí, o dono do tempo. Muito sério, muito bonzinho, mas só tem dado mancada. Todos têm dado. Se eu não tiver certo, você não vai perder nada. Quando muito, os métodos negativos, despesas de filmagem, cópia. Não perco nem isso. Porque se você não estiver certo, desconto do seu salário. Tá? Agora senta. Fala. Eu fui escalado para entrevistar o pessoal nas filas. Sei, sei, sei. E aí? Num certo ponto de ônibus? Qual? Por enquanto é segredo. Toca, toca, toca. Pois é. Nesse ponto, eu descobri um casal. O senhor pode estar certo que tudo aquilo que eu vou falar é pura verdade. São eles. Quando eles se encontram, chove. Senta a piação, Marcos. Você está querendo comer essa menina? Eu? De maneira nenhuma. Ah, come até minha secretária, não vai comer a namoradinha desse bocó aí. Tá explicada a filmagem, essa onda toda. Vai, vai, escafede. Tá bom. Vou levar essas fotos para outro canal. Só que antes queria dizer uma coisa. O senhor pode me chamar de safado, dizer isso, aquilo. Mas a chave do mistério está aqui. São dias que eu estou observando. Paquerando. Observando, doutor. Hoje mesmo estou nem a ver e comprovar. É só esses dois se encontrarem, começa a cair água. Mas que besteira, rapaz. Para mim não é. Tem outra. O pessoal da fila já manjou. Começa a comentar. Pode me despedir. Vou levar para outro canal. Deixa eu ver. A gente é bobo. Sabel. Calma, Antônio. A gente se conhece tão pouco. Eu queria te acompanhar até a tua casa. Vai ficar tarde. Deixa que eu vou sozinha. Amanhã ou depois a gente se encontra de novo. Você não está me escondendo nada. Jura que não tem namorado? Já te disse que não. Então por que eu não posso te acompanhar? Porque já é tarde. Porque você mora longe e vai ter que tomar outra condução. Porque o mundo não vai acabar hoje. Pego você amanhã na saída do trabalho. Calma. Então te encontro na fila mesmo. Me dá mais um beijo. Bobo. Cara é essa? Cara de quê, mãe? Uma cara que não é tua. Posso saber o que está acontecendo? Se a senhora conhece tão bem a minha cara, por que a senhora também não adivinha o que está acontecendo comigo? Algum problema no emprego?
Tá fria, mãe. Quando é que você vai começar a estudar de novo, hein, Isabel? Por enquanto, nem pensar. A senhora sabe que o tempo não dá. Então? Diz logo, vai, mãe. Pergunto que a senhora está louca para perguntar. Pois digo mesmo. Você arranjou um pretendente... Um quê? Eu sei que não é assim que se fala, mas é assim mesmo que eu digo. Já sei, um pretendente. Ah, mãe, mas que pretendente? Isso não é coisa que se diga? Ele é sério? Não sei. Trabalha? Não sei. Que idade ele tem? 80. Ao menos você sabe se ele é solteiro? Tá aí uma coisa que eu também não sei. Mas afinal, o que é que você sabe dessa criatura? Sei que eu conheci ele há pouco tempo. Sei que a gente está se encontrando. Sei que ele vai me encontrar amanhã. Sei que ele trabalha com fogo. Sei que ele foi com a minha cara, sei que eu fui com a cara dele. Sei que ele chega sempre com a chuva. Sei que eu acho que eu tô amando, mãe. E o nome dele? Antônio, mãe. Tá vendo? Eu sei tudo o que precisa saber. Eu amo Antônio. Pronto. Por que eu preciso saber mais do que isso? Eu amo Antônio. Antônio de quê? Sei lá. Faz uma consulta para tua mãe de santo, ela informa. Mas respeito com os mortos, viu, menina? Ué? Mas é isso mesmo que a senhora vai fazer amanhã assim que eu virar as costas? Olha, aproveita e tira uma consulta para mim também. E pro Antônio. Saravá! Saravá, digo eu, que ainda vou ter que fazer trabalho de encruzilhada para te livrar desse desconhecido. Um homem que trabalha com fogo. Desconjuro. Ele é metalúrgico, mãe. Olha, consulta o santo primeiro e chora depois, se for o caso. Jornal de ontem aí. Parece que a gente trabalha dentro de um requeijão. É tudo branco, branco, branco. Se queixando, é? Queria ver camelar no lugar úmido, escuro, quente, sujo. Já pensou? Eu morria. É. É verdade que te despediram? É, vira a boca pra lá, o azarão. Ué, tá todo mundo aí falando? Vai, desembucha logo. Só cara que tá de aviso prévio tem saco pra comprar jornal todo dia. O que, que tem que ver a bunda com a calça? Pra procurar trabalho, porra. Vai me dizer que não sabe. Meu problema é outro. É por causa da chuva. Tomara que aquela desgraçada morra afogada na própria celulite. Viu que eu tava com pressa, foi a conta. Resolveu usar tudo que o Instituto tem. E tome a fronha, tome lençol, tome toalha. No fim, ainda reclamou que eu tava com cara feia. Fresca. E não me deu um tostão de gorjeta. Agora vou ter que sair correndo por aí. Calma, Isabel, ele te espera. Não sei mais andar sem essa droga de guarda-chuva.
Fala de uma vez, dona Celi. A coisa não é com a senhora, mas alguém da sua família está correndo grande perigo. Parente perto. Que tipo de perigo? Deu a mesma coisa as três vezes que eu joguei. Parte daquele relógio lá, sobe para o céu, desce no ambiente aqui. Fica atento para as pessoas que vão chegar. Você vai ver. O negócio é aqueles dois aparecerem acontecer a mesma chuva de ontem. Chuva. Vai, roda. Tá, tá. Quatro, quatro. Olha. Olha. Roda outra vez. É esse. Vai nele. Céu. Agora só falta a garota. Vamos! Sai! Atrás dele! Sai, sai, sai! Rápido! Vamos atrás dele! Falei? Espera aí. O som, rápido. Vamos lá, gente. Parte da fila para o céu. Aquele cara agora. Vamos lá. Tarde. Vai filmando. Isso aqui é uma reportagem. Seu nome, por favor. Antônio. Antônio Marchetti. Antônio. O negócio é o seguinte, Antônio. Responde rápido. Por que essa chuva assim de uma hora para outra? Como é que eu vou saber? Pergunta para São Pedro. Está nervoso? Está esperando alguém? Acertei? Ê, cara, não chateia, vai. Estão querendo pegar minha condução, só isso. Então, por que esse jornal? Não será por causa da chuva? Corta! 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 Foi nada, calma. Sobe do ambiente aqui pro céu. Filma. Guarda-chuva aí sobre ele.
guarda-chuvas. É isso. Vem pra cá, pra cá. A moça, vai nela, vai, vai, vai. Os dois agora, os dois. La, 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 la. Eu não creio em bruxarias, pelo que las hay, senhoras e senhores. Não há, existem mais coisas entre o céu e a terra do que julga a nossa vã filosofia. Os dois são eles. E começou a chover. A chuva chegou, senhoras e senhores. Isso. Que lindo. Avança nos dois. São eles que eu quero, senhoras e senhores. São eles. É o amor. O eterno amor. São as forças da natureza liberadas pelas forças do amor. Vejam, sobe contra todas as previsões. Através do amor, através deles, senhoras e senhores, este é o momento histórico, amigos ouvintes, amigos telespectadores da TV Tropical. Senhoras e senhores, este é o momento histórico, através do amor. São eles que fazem chover, os namorados, os amantes da chuva! Os namorados, os amantes da chuva! E? É. Por que que vocês dois não fumam o cachimbo da paz? Sensacional. Quieto, hein? Quem vai decidir o cliente? A gripe Algina, entendeu? Amantes da chuva. Bom. Olha, só o título. Mesmo que tudo isso seja mentira, vale a pena. Vale-se. E tem mais. Descoberto o segredo da chuva. O amor faz chover na cidade. Explicado o mistério das chuvas repentinas. Tá, tá. Vamos falar com a gripe Algina, com a agência. Pode deixar que eu ligo. Tomara esse moleque não me crie problemas. Vá, deixa comigo. Magaldi. Magaldi. Você me deu sorte, velho. Vamos fazer um programaço. O dono do tempo e os amantes da chuva. Os três mosqueteiros da meteorologia. Um por todos e todos por um, hein? Marcos, palhaçada, ô. Ô, calhorda, deixa o sujeito quieto. Se a moça quiser, tem um banheiro ali. Vou sim, obrigado. Eu preciso me pentear um pouco. Isabel, espera. Dois cunhaquinhos para secar a alma da gente. Que chique.
Pra secar a alma, hein? Desculpa de bebum, isso sim. Pode ser. Mas a verdade é que é pra comemorar. Você. Desde que te conheci, que não para de chover dentro de mim. Meu coração está alagado. O meu inundou. Se minha mãe me visse agora... ia ficar encantada com a filha que tem. Se querem comemorar alguma coisa, por que é que não comem uma bela pizza, hein? A chuva ainda pode demorar. Vamos. Uma. Uma visão geral do que acontece, do que vai acontecer aqui em todo o mundo. Em rede, o noticioso TV Tropical. No noticioso TV Tropical de hoje, um comunicado especial. O desventuroso e trágico passamento de nosso colega de trabalho, Manuel Magaldi, ocorrido há poucos instantes. Sua presença no rádio brasileiro. Nena! Pioneiro que foi nas informações, Nena, e previsões do tempo. Vem de longa data. Como é de longa data... o reconhecimento e o carinho que seus ouvintes e telespectadores... Morreu o dono do tempo. Morreu o dono do tempo. Que o céu, as estrelas e as nuvens que ele sempre amou, o abriguem e recolham. Agora uma super reportagem da TV Tropical. Uma notícia que amanhã, também, estará nas primeiras páginas dos jornais de todo o Brasil. Com vocês, a pessoa responsável por esse extraordinário trabalho a respeito das misteriosas chuvas que vem caindo sobre a cidade. O querido repórter do Jornal Falado, Marcos José Bernardes. Esta é uma noite de dor e de mistério. A dor da morte. E o mistério do amor. Tudo aconteceu há 5 dias, na segunda-feira desta semana. Escalado que fui para fazer uma reportagem sobre filas de ônibus, percebi que numa delas acontecia alguma coisa anormal. Ou melhor, paranormal. Ali se reuniam duas pessoas que, direta ou indiretamente, formavam uma corrente de pensamento. Uma força parapsicológica relacionada com as condições atmosféricas. Tanto é verdade que se há 5 dias elas se conheceram, há 5 dias chove na hora em que elas se encontram. Nuvens se formam do nada. Pingos caem do vácuo. O azul se enegrece. E logo, assim que elas se enxergam, o céu vem abaixo. Essas pessoas são, como as batizamos, os amantes da chuva. Nossa reportagem sobre os amantes da chuva. Há quase 2 horas que estamos aqui, neste local, o velho coração da cidade de São Paulo,
observando e registrando as condições atmosféricas que, segundo as previsões de hoje, são: tempo bom, estável, sem nebulosidade. Assim falaram todos os boletins meteorológicos. E não seremos nós a pôr em dúvida a legitimidade dessas informações. Contudo, vejam o que acontece depois das 17 horas do dia 17 de março do ano de 1978. Seu nome, por favor. Antônio. Antônio Marchetti. Negócio seguinte, Antônio, responde rápido. Por que essa chuva assim de uma hora para outra? Como é que vou saber? Pergunta para São Pedro. Então, por que esse jornal? Será por causa da chuva? Na verdade, existem mais coisas entre o céu e a terra do que julga a nossa vã filosofia. E a prova do que afirmamos está nestas imagens. Começa a chover. E começa a chover contra todas as previsões a partir do encontro deste jovem casal de namorados. Um encontro que se repete há dias, justamente no instante em que o céu, contra todas as previsões, desaba em torrentes de água. São as forças da natureza liberadas pelas forças do amor. É o amor. É o amor deste casal de namorados. São eles os amantes da chuva. Viva o amor! Viva! Vamos embora, Isabel. Vamos embora que a coisa vai engrossar. Por favor, um favorzinho, um instantinho só. Obrigado. Obrigado por tudo. Mas agora eu preciso levar a Isabel para casa. Viva! Viva! Viva o amor! Seu Bruno. Viva! Seu Bruno, faz favor. Faz favor. Quanto é que eu devo? Não é nada, não. Alguma coisa aqui por dentro me fala que vocês ainda vão ficar, como se fala, com fama. Se não esquecerem de dizer que uma noite estiveram aqui na cantina do Alto, tá tudo certo. Uma promoçãozinha na TV nunca fez mal pra ninguém. Tá. A gente não esquece, não. Ok, gente. Obrigado, hein? Boa noite. Tchau. Tchau. Boa noite. O que é? Tchau. Antônio. Nina. Vamos indo, já é tarde. Minha mãe deve estar assustada. Ela costuma assistir a TV Tropical? Ai, nossa senhora. Eu não tinha pensado nisso. Vambora já. Espera aí, Isabel. Calma, calma. Ah, não, vambora. Vambora. Tchau, hein? Tchau, gente. Tchau. Tchau, tchau, hein? Tchau mesmo. Antônio, antes que seja tarde, vamos ver se a gente não se encontra amanhã, só para testar, para ver se não chove mesmo. E o cara da televisão? Eu disse que ia me procurar falar com você. Se ele quiser, pode marcar para depois de amanhã. Assim nós podemos ver como é que fica o tempo. Se você acha melhor assim? Acho. Mas esse negócio de chuva não tem nada a ver com o namoro da gente. Não tem não, bobo. Você me ama mesmo? Você sabe que sim.
Agora eu vou. Espera. Posso telefonar para o seu trabalho? Não. Vai ser difícil, mas... Não. Não. Saravá. Graças a Deus que você chegou. Que é isso, mãe? A senhora quer pôr fogo na casa? Você já botou fogo na sua vida. Agora tudo é possível. Você pensa que eu não vejo televisão, é? Que vergonha, minha filha. Vergonha! Eu não fiz nada demais. Como é que não? Amassada, apalpada, beijada na frente de todo mundo, daquele jeito. Novela que a senhora assiste está cheia disso. Novela é novela. E minha filha é minha filha. Agora vem aqui. Vem. Ajoelha. Baixa a cabeça. Vê lá o que vai fazer, mãe. Só o que os guias mandam. Tudo pro teu bem. Mãe. Mãe. Fim de tarde, nem um pingo d'água. Tem certeza que eles estão separados? Depois que acertei com eles, mandei colocar um olheiro na casa de cada um. Qualquer movimentação, Sandrinha fica logo informada. Ótimo. Não isso aqui. Vou pedir para o meu advogado dar uma olhada nisso. Frescura, Marcos. Assina e vai por mim, que agora o trunfo está na mão dos cartolas. Ou não?
Alô? Marcos chamando. Portão de entrada, portão lateral. Atenção, mais calma, hein? Quanto mais suspense, melhor. Mais faturamento. Não entenderam? Desembarca os bonecos. Alinha os dois em direção ao meio do campo. Deixa andar e bico calado. Os dois vão se encontrar no meio do campo. Câmbio. Deus que me ajude. Saudade. Saudade maluca de você. Eu também. Tava morrendo de medo. Larga! Vai! Assistir esse espetáculo. Em rede, o horário nobre. Custe que custar. Gripalgina paga. Certo? Oh, Sandrinha. Sandra. O tirão-pé da miséria vai por mim, hein? Vai por mim. São dois, são dois. Mas parece que a única pessoa a acreditar nisso fui eu. Providenciei roupa seca, toalha, fotógrafo e gripalgina. Perfeito. Perfeito. Escuta. As fotos, hein? De um bem longe do outro até a segunda ordem.
Grande dia, doutor. Bom. Esse moleque vai me arrumar a encrenca. Por favor. Senhores, só um instante. Em nome do nosso patrocinador, a Gripalgina, em nome de nossa agência, em nome de nossa emissora, levanto um brinde às nossas novas contratações, Betty e Tom. Futuros grandes... Por favor, uma proposta. Com sua licença, mestre. Nós todos sabemos que o laboratório Gripalgina sempre se caracterizou por sua feição profundamente nacionalista. E de tal modo que eu gostaria de chamar a atenção dos senhores no erro que incorremos ao norte-americanizar os nomes de nossos heróis. Seria importante, minha opinião, que conservássemos os nomes Isabel e Antônio assim como são. Bem brasileiros, bem nossos. Um instante, sim. Evidentemente, essa é uma colocação respeitável. Mas acredito também que o nosso pré-claro Marcos ignore o fato de termos alterado nossa razão social, passando a aceitar capitais outros, venham de onde vierem, os quais contribuem não só para o incremento de nossa produção, como também para a melhoria de nossos medicamentos. Prossiga. Assim sendo, eu levanto um brinde às nossas novas contratações. Tom e Betty. Futuros grandes baluartes da TV brasileira. Saúde. Vai aprendendo, pé de chinelo. Hoje estamos reunidos na maior festa de confraternização da televisão nacional. Boa noite, Brasil! A maior audiência cativa do mundo para o maior acontecimento do século. Sob o patrocínio exclusivo da Gripalgina, temos a honra de apresentar ao vivo, para toda a nação, Betty e Tom, os amantes da chuva!
então, prezados telespectadores, são dois jovens predestinados ao milagre. Ao verdadeiro milagre que nasce do amor. Vejam. Este painel aqui mostra a vocês as condições atmosféricas de nossa cidade. Esses pontos correspondem aos locais onde está chovendo neste momento. E no meio de toda essa chuvarada, estamos nós. Estão eles. Tom. Betty. Nossos queridos responsáveis pelos aguaceiros que vêm caindo inesperadamente nesses últimos dias. Nós provaremos em seguida que não se trata de nenhuma fraude. Através de um tape gravado algumas horas atrás, os telespectadores de todo o Brasil terão o privilégio de assistir em primeiríssima mão o sensacional encontro de Betty, Tom, nossos queridos amantes da chuva. Ali! Meu cenário, seus! Desce o pau! Desce o pau! Minha Nossa Senhora. O que aconteceu àquele pessoal? Parecia todo mundo louco. Louco tá parecendo você. Olha. É. E agora, Isabel? O que a gente vai fazer? Ué, nós assinamos um contrato. Agora? Vamos ter que fazer tudo o que o seu mestre mandar. Acho que sim. Mas com que vão pagar? Sei lá o que a gente vai poder fazer. É uma espécie de força que a gente ganha, que vem de dentro. Você não está sentindo isso? Tomara que esse dinheiro não acabe com a vida da gente. Eu nunca vou te deixar, Tom. Não me chama de Tom. A gente precisa se acostumar com a nova cara, Tom.
Não essa. Nem essa? Me chama de Beth. Experimenta, bobo. Você vai ver como é fácil e eu sou a mesma. Beth. Isabel. Beth. Beth. Pronto, pronto. Tá tudo calmo agora. Isabel.